Ah, viado, você não tá ligado, mano. Cadê todo mundo? Não tem ninguém. Mano, o Renato, mano, você não sabe o que o Renato fez, viado. Mano, acabei de pegar a câmera, rapaziada, você não sabe o que o Renato fez. O que ele fez? Ele pegou meu carro, mano. O carro novo? Que ideia. Ih, vai fazer o vídeo. Mano, ideia, viado. Vocês não estão ligados, ele acabou de me ligar. Vocês não estão ligados, ele acabou de... A fila da mãe, mano. Mano, não acredito, ideia. Pegou? Pegou. Ah, então deve ter ido lá na rua do Grau. Não, ele tá não, ele me ligou. Sério? Fila da mãe, ele ligou, falou assim, Léo, vê se o carro tá aí, não tá. Aí eu catei e falei assim, não acredito, mano. Ah, pega aí. Não tá aí oito, mano. Tá? Mas a Porsche tá. Mano. Ô, tio. Mano, eu vou chegar causando com a parte dele, mano. Eu vou fazer drift com essa Porsche. Eu vou acabar com o mundo, mano. Ô, pai. Pai. Renato pegou meu carro, escondido. Acredito, mano. Não. E ele vai zoar. Ele vai... Já vai acabar. Não, não, não. Rapaziada, tamo com a Porsche do Renato. Se ele fizer alguma coisa, eu juro, eu meto um driftão com a Porsche. Não tô nem aí. Cê... É, 6 mil reais primeiro. Não, não, nem ligo. Você acha que ele não tá tentando fazer drift com o meu carro agora? Será? Com certeza, tração traseira. Eu falei vamos, pra vamos, ele. Vamos. Mano, vamos. Ô, deve ter aqui. Bora. Onde que liga esse bagulho aqui? Nossa, mano, o Renato é muito... Mano, o Renato é muito folgado, viado. Muito folgado. Entra aí, tio. Bora. Mano, já vamos sair já. Mano, o Renato é muito folgado, mano. Folgado demais, ideia. Mano, o Renato é um vacilão, mano. É um vacilão, ideia. Bora. Mano, eu juro, se ele fizer alguma coisa com o meu carro, eu faço drift com a parte dele. E não é brincadeira, mano. Mano, não acho que consegui chegar lá, né? Do jeito que você tá indo aí. Não, mano. Rapaz, o bagulho é gostoso, né, mano? Essa Porsche é nervosa, não, mas, é, mano, meu carro é tão novo, mano. Ô, eu deixei você gravar vídeo andando no carro? Não, ainda não. Não, mano, não, eu não deixei. Rapaziada, vocês não estão entendendo. Eu não deixei ninguém andar no meu carro, tá ligado? Ninguém. O Renato foi pra ficar escondido só pra andar, mano. E a última vez que ele andou no meu carro, mano, na moral, ele bateu o meu carro. Ele bateu o Camaro. Lembra que ele foi fazer drift? Vai, meu filho, sai fora. Bora, irmão. Vamos, filho. Meu carro tá na mão do Renato Garcia, com pinzão de ferro. Vira pra cá, Léo. Onde você tá indo? É mesmo, eu tava indo. Tá perto, com o carro. Tô vendo. Mano, eu tava. Sabe onde que eu tava indo? É. Na fábrica. Bora. Bora. Mano, vou chegar lá onde o Renato tá. Tá na rua do Grau, tá? Tá na rua do Grau. Pode entrar lá, que deve estar lá. Mano. Caralho, viado, vai devagar, seu cuzão. Tô com medo, viado. Não, mano, ele vai ver o que eu vou fazer. Tô com medo de acontecer alguma coisa. Não vai nada. Cuidado! Sai na minha frente, rapaziada, bora! Já chega. Bom, galera, estamos chegando aqui. Vai abrir a capotinha? Para o carro. Pra ele ver quem é que tá fazendo a arte, não, né, mano? Rapaziada, ele fez drift com o meu carro sem dó, sem piedade. Você vai ver como eu vou fazer o carro dele, mano? Sério, eu tô trêmulo. Tô trêmulo. Eu já desliguei o controle de tração. Vamos ver se dá pra fazer um áudio contra aqui. Eu nunca vi esse bom carro. Já vou acabar com ele. Nossa! Tomara que venha toda a embreagem dele embora. Ai, caralho, para a câmera. Nossa. Já era, Renato. Thiago, desce. Desce que agora eu vou fazer mais. Nossa, sério? Viado, ele vai matar você. Vai, que esse moleque tá zoando ele. Aproveita e embala. Nossa, você não vai fazer isso. Eu vou acabar. Nossa, eu não deixaria, mano. Não, eu vou tentar te chamar.
os caras tretando, viado. Caraca, que barulho foi esse que fez no carro, Léo? Você perdeu a oportunidade! Que aconteceu com o carro? Eu tentei ligar. Ó, você fez vídeo com o meu, por isso que o seu tá tudo pago, pai. Caralho, viado, mas você deu uma rodada bonita, mano. E o cu dele, você viu o cu dele. Sério? O cu dele? O cu dele? É, eu não quero. Você quase bateu na esquina, Léo. Léo, seu carro é muito massa de drift. E o seu, que eu quase bati? É, eu vi mesmo, braço pra caralho, viado. Ah, nunca fiz. Mano, na moral. Saúde pra mim. Ó, o carro tá ali, tá achado, tá achado lá dentro. Tá tudo lá dentro. Tá tudo lá dentro. Eu acho que devia fazer quem faz mais drift agora. É! Eu nunca fiz. Faz o seu pra ver se você consegue. É. Acho que ele tá com vontade. Foi mal, Léo. Desculpa. Nossa, Renan, na moral. Não é que ele veio mesmo? Com a câmera. Ah, tchau. Não é que ele... meu carro. Eu falei, nossa. Ô, oh, mano, agora de verdade, eu nunca deixei ninguém andar. Eu nunca deixei. Mas você não deixou eu? Não. Ué, não. O Renan chegou aqui na história falando que você tinha emprestado. Eu falei, mas duvido. Não. Duvido. E aí ele não queria fazer drift. Do nada fez, mano. Gastou um monte de pneu, viado. Mas eu fiz muito drift. Não, eu vi. Saiu fumaça pra caramba, mano. Nossa, você tá maluco, viado. Nossa, pneu. Mentira, que você fez acabou com o pneu. Não, é isso, aqui bem parado, ele fazendo. Foi isso aqui, Léo. Deixa eu ver se ficou. Torrou o pneu do Léo. Já, o Renato foi folgado. Nossa, viado, acabou com o pneu, viado. Léo, acabou com o pneu? Acabou com o pneu, tá quase nos acabou. Ó, eu peguei, acabou do clipe. Que isso? Tá, porra, mentira, não. Não chegou no arame, não. Chegou, não. Ele chegou. Tá indo embora. Ele vazou? Não. Deixa o seu carro. Arregão. Não sei. Nossa, Léo. Acabou, velho. Ah, tá aqui dentro. Ah, tá voltando, tá voltando. Tá esfriando o carro, tá esfriando o carro. Do Léo? Olha lá, olha lá, olha lá. Acabou, acabou. Nossa, olha aqui o bagulho. Nossa, acabou. Tá no arame. O dele acabou. É aquela que fez aquele barulho, ele fez assim, ó. Pago? Uh-huh. Tá pago, pai. Não, tá pago. Vai se ferrar. Tá e você? Pago. E você? É, tá pago mesmo. Ai, boneco. Ô, louco. Chama. Briga. Ô, louco. Camiseta. Pega. Pega ele. Pega. Pega. Rasgar, é de ler rasgar as camisetas, velha. Corre nada, cachorro! Corre nada! Joelho lascado! Chamou de gordinho! Corre nada, chamou de gordinho! Vamos pegar, Léo. Virou bagunça. Ô, Léo, vem. Todo mundo. Chama, Léo. Entra no soja. Aê. Vai, Léo. Rasga a camiseta, Léo. Vai, Léo, rasga. Rasga, Léo, rasga. Rasga, Léo. Vai, vai, vai. Rasga, Léo. Camiseta renaldogarcia.com.br. Quem quiser, vai. Vai. Você fica com a camiseta é boa. Passou no peixe. Dá um... A camiseta é boa. Morreu. Dá ponto. Dá o Renato Garcia ponto com. Ah, rapaziada. Parece que tá cansado. Correu pra caralho. Eu vim com medo de correr e derrubou meu celular. Ó, Thiago, mano. Mano. Vocês disse que foi de boinha correr? Vai, caralho, mano, a treta aqui tá louca. Olha isso, mano. Ó o pau quebrando aí. Caraca, você é louco. Mó treta, mano. Mas eu não vou contar o que é, que eu não posso dar spoiler, né? Olha, ainda chorando. Acabou? Acabou. Já era, treta? Paz. Você tá paz, bem. Paz, olha lá. Agora que é paz, ó. Não quero mais nada, tô de boa. Rapaziada, se vingamos. Se vingamos. Pegamos a Porsche, peguei o Rê também. Bambu. Meus amigos pegaram o Rê. Ou seja, virou uma suruba esse aqui. Quase vai, foi tão. Mano, você não foi cúmplice. Foi louco, tem que ter rasguinha ali. Não, você me ajudou depois que já fez a cagada. Eu não fui cúmplice, eu tava querendo soltar a pipa. Quem que veio com você? O Gui.
Foi o Bruno que veio com o Renato? Foi o Bruno? Quem que manobrou o carro do Léo? Você conhece o Renato Ramos? Gillette, me patrocina, Gillette. É isso, como o cara é muito masco, aí tem pelo no peito. É bom, meu ser. É a terceira ano em alta. Cansou, Léo? Não, cansei, viado. Pô, tá, pergunta pro Thiago o jeito que eu vim. Não, viado, deu medo, mano. Sério? Eu fiquei por medo pelo carro, assim, tá, tipo. Cara, ele chegou em 4 minutos. Imagina o jeito que eu vim do carro dele. Não, você não veio desse jeito. Vem, ah, pergunta pro Bruno. Pior ainda. Foi o Bruno que veio com você? Eu sou pago pra isso. Ele já se livrou. Não, eu, Bruno. Bruno, segura ele. Ele vai dizer assim, ó, corre de mim. Não consegui. É o patrãozinho, né, viado? Não consegui. Rapaziada do céu, mano. Meu Deus. Meu carro tá aqui. Tomara que não aconteceu nada. Depois eu baixei o vídeo do Renato pra ver o que ele fez. E quando ele postar, marca eu aí, rapaziada. Pra mim ver, mano. Tá pago, então? Vai embora com o meu carro, você vai embora com o seu. Fechou, então. Rapaziada, vou deixar meu vídeo por aqui. Ó, se vocês andar de boa, eu deixo dar uma voltinha hoje. É, não, mas você viu o que eu fiz, né? Mesmo? Então, mano, vou deixar os moleques dar uma voltinha. Que eu tenho certeza que eles ficam querendo fazer essas graças, porque não anda. E quando anda, passa a vontade. Aí já acabou a vontade, mas passou. Mas então é isso, mano. Vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou. Fui.